the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Olá pessoal, sou o Gabriel do canal de Desastres Naturais no Brasil e no Mundo, com as principais notícias do Brasil e do mundo. Bora para a parte 2 do vídeo, com a notícia nacional. Você virou a parte 1, que não viu pode ver agora. E bora para a parte 2 do vídeo. Vamos para as notícias internacionais. Nos Estados Unidos, frio extremo e no forte nevasca deixaram 91 mortos pelo país. Então vou com a principal notícia dessa forte nevasca e frio extremo que está atingindo o país. E também uma boa notícia: o frio extremo deve enfraquecer e pode ter uma massa de ar polar. Os Estados Unidos sem alerta, pode ocorrer tempestade, inundações com o derretimento desse jeito, tá bom? Então eu vou com a notícia dessa forte nevasca de frio que está causando muitas mortes e problemas pelo país. Uma vaga de frio extremo nos Estados Unidos causou pelo menos 91 mortes durante a última semana. O país registrou temperaturas negativas, queda de neve intensa e geada, especialmente no Nordeste. Segundo as agências internacionais, a maioria das mortes foram provocadas por quedas de árvores e acidentes nas estradas cobertas de gelo. Para além disto, milhares de pessoas continuam sem eletricidade devido a falhas nas linhas elétricas. A previsão aponta para uma subida das temperaturas acima da média nos próximos dias, de acordo com o Serviço Meteorológico. Também a Europa registrou tempestades de neve e geadas mais fortes que o habitual, o que causou perturbações no trânsito em muitos países, como Espanha e Croácia. As condições meteorológicas permanecem extremas em algumas zonas da Roménia, que registraram temperaturas negativas de 18 graus Celsius, quando a temperatura média nesta altura do ano é cerca de 0 graus. Já na Irlanda e no Reino Unido verificam-se tempestades com ventos fortes e chuvas intensas. Na Irlanda foi emitido um aviso vermelho por causa do vento e mais de 2.000 casas e empresas estão atualmente sem eletricidade. Já deixaram mais de 90 mortos. 92 já em pouco mais de uma semana é que essas nevascas estão atingindo parte dos Estados Unidos, né? Principalmente a costa leste e também a região centro-oeste do país. A maior parte das mortes foi registrada nos estados do Tennessee e também do Oregon, que continuam em estado de alerta por conta dessas tempestades de inverno. Há também interrupção no fornecimento de energia elétrica. Dezenas de milhares de moradores estão sem energia, sobretudo também no Oregon, onde pelo menos 45 mil moradores são afetados por esse apagão. A gente viu então um clima muito intenso, né, extremo nessas regiões nos últimos dias, com temperaturas congelantes que chegaram a menos 40 graus Celsius, mas felizmente, ainda bem, de acordo com os meteorologistas, para os próximos dias a previsão é de que esse mau tempo deve dar uma trégua, assim como a nevasca. Bom, bem, vamos seguir falando então sobre previsão. Agora, gente, saindo dos Estados Unidos, indo para a Europa, uma tempestade deixa quase todo o Reino Unido de alerta, provoca vários estragos e mar é muito agitada. Então, com a principal notícia dessa forte tempestade que está atingindo todo o Reino Unido. Tempestades fortíssimas colocaram quase todo o Reino Unido em alerta, o que é uma coisa rara por lá, viu? Quem vai contar pra gente é o Felipe Killing, nosso correspondente em Londres, trazer pra gente todos os detalhes, o que aconteceu de estrago, hein, Killing? Bom dia. Bom dia, B, Cássius e a todos que nos acompanham. Bora para mais uma semana de muita notícia, mas uma semana de nós juntos aqui. Bom, só vou revelar um segredo de bastidor, né? Porque tá ventando bastante aqui. Eu vou virar minha câmera porque eu tive que procurar um lugar que tem um muro me protegendo do vento. Realmente tá ventando bastante, né? Deu uma diminuída, mas vez ou outra umas rajadas ainda aparecem por aqui. Se vocês repararem essa árvore ao fundo, que é grande, parruda, vez ou outra ela acaba indo para o lado, mas a verdade é que a madrugada, especialmente, foi bastante delicada, ventos de até 160 km por hora. Foi a tempestade Isha. É a nona tempestade a atingir o Reino Unido, grande tempestade, desde setembro. A gente vê aí ressaca no mar. No norte da Inglaterra e na Escócia também, a situação ficou bastante complicada. Olha só as rajadas de ventos. E claro, isso trouxe diversos problemas. Na Irlanda também, muita gente sofrendo. Mais de 230 mil residências ficaram sem energia elétrica.
voos foram cancelados, trens também. Na Escócia, todas as viagens de trem foram canceladas. Há diversas árvores que caíram sobre os trilhos, então hoje as pessoas estão trabalhando para retirar essas árvores. A gente vê aí o momento de um pouso de um avião, é sempre muito complicado, né? Esse momento do pouso em meio a ventanias. Alguns voos tiveram a rota desviada, né? Iriam pousar em Bristol, pousaram em Edimburgo. Outros voos foram pousar na Europa continental, na Alemanha ou até mesmo na França. Então, a situação aqui no Reino Unido e também na Irlanda, muito complicada. A expectativa é que ao longo do dia de hoje a situação melhore um pouco, mas os transtornos são enormes para a população britânica e irlandesa na manhã desta segunda-feira. Pois é, que jeito difícil de começar. Agora, gente, saindo da Inglaterra, indo para a China, um forte deslizamento de terra deixaram 8 mortos e 47 pessoas estão soterradas debaixo da terra. Então, vamos para a notícia desse forte deslizamento de terra que atingiu a China. Deslizamento de terra matou 8 pessoas e deixou 47 soterradas no sudoeste da China. Equipes de resgate seguem os esforços para achar sobreviventes embaixo da neve. Mais de 500 pessoas precisaram abandonar as próprias casas nas regiões mais afetadas. A província de Yunnan, onde aconteceu o deslizamento, enfrenta uma onda de frio congelante com temperaturas abaixo de zero. Então é isso, pessoal, ficando por aqui. Se inscreve no canal Desastres Naturais no Brasil e no Mundo, dá like, aperte o sininho para receber todas as notificações e vídeo, compartilhe com seus amigos e como é que você achou do vídeo. É isso, pessoal, ficando por aqui, um beijo, até o próximo vídeo, gente, que é amanhã. Tchau, até o próximo vídeo, para ficar muito bem informado. Para ficar muito bem informado, segue o canal para ficar sabendo de tudo do que está acontecendo no Brasil e no mundo. Tchau, até o próximo vídeo.